Localizada no extremo leste do estado de Mato Grosso do Sul, acesso privilegiado às regiões centro-oeste, sudeste e sul do país e rica em recursos hidrográficos, assim é a cidade de Três Lagoas. Uma cidade que conquistou destaque, tornando-se a segunda do estado a possuir o maior PIB industrial. A mudança visível do crescimento da indústria e comércio apareceu após a vinda da fábrica de biscoitos Mabel, instalada no município no ano de 1998. O gerente administrativo da empresa, Aquiles Nogueira, fala sobre a escolha de implantar a fábrica na cidade e também sobre o crescimento que presenciou. Nossos estudos para Três Lagoas, na verdade, começou muito antes da fábrica vir para cá. Na verdade, na época, pouco se falava em investimento em Três Lagoas. Os estudos começaram em meados aí de 94, 95. As questões logísticas, por exemplo, de energia, né? Energia é bem favorável, com na época tinha já a perspectiva da implantação do gás natural, que foi passado alguns anos depois. A questão da ligação com os demais estados, através das rodovias, também foi muito estratégico, né? As rodovias que ligam São Paulo, né? De várias formas, assim como a Marechal Rondon, a Washington Luiz, são grandes rodovias que ligam São Paulo, então você tem um tráfego muito rápido. Quando você fala que dentro do município você recebe uma indústria desse porte, realmente abre as portas para outras, né? Então elas enxergam, pô, alguma coisa de importante tem lá para que essa empresa se instale lá. Os investimentos que agora vão vir para Três Lagoas são investimentos também mais fortes no comércio, na prestação de serviço, né, hotelaria, que a gente viu que cresceu muito, entra outras partes também como turismo e tal. Por quê? Porque o poder aquisitivo vai melhorando, né? Então vai surgindo outras oportunidades de negócios para quem quer investir aqui. Em sequência, demais indústrias se instalaram no município proveniente do crescimento alcançado ao longo do tempo. A cidade recebeu duas multinacionais, como a International Paper e a Fibria, antiga Votorantim Celulose e Papel. Diversos setores se adequaram ao crescimento populacional. As agências de emprego também se organizaram a fim de atender a nova demanda de trabalhadores para as novas indústrias. Nesses últimos 2 anos, a gente teve um aumento muito grande e a indústria foi o que mais coopera. Hoje, a área de indústria, auxiliar de produção, é a área que mais contrata em Três Lagoas. Média de 300 vagas por mês a gente coloca nas indústrias. Atualmente, Três Lagoas conta com mais de 4 mil empresas ativas no município. E de acordo com o relatório da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, já são mais de 50 indústrias concentradas aqui na cidade. E novos empreendimentos chamam a atenção para o desenvolvimento da economia. O crescimento industrial da cidade é o que impulsiona a economia da cidade no momento. E impulsiona também outros setores de atividades, como comércio, serviços e turismo também. Anteriormente nós já tivemos outras iniciativas com relação ao desenvolvimento do turismo, né? Tivemos aí um projeto regional, que é o Turismo da Costa Leste, né? Que foi bastante divulgado, houve envolvimento dos outros municípios aqui da região. Mas com esse crescimento acelerado, com esse investimento na industrialização de Três Lagoas, com certeza o turismo de negócios ele vem se consolidando a cada ano, até porque o município ainda não tinha toda essa infraestrutura, né, para receber esse fluxo grande, né, de profissionais, de técnicos, de empresários, de empreendedores que estão chegando aqui em Três Lagoas. E o município começou, então, a se preparar.